Obrigada, tudo bom com vocês? Hoje eu tô tão animada pra iniciar esse vídeo que eu até mostrei minha cara aqui hoje, né? Porque quando é dia de nail care, eu nem mostro a minha cara, gente. Vai logo na mãozinha. Assim, não tava programado pra eu fazer esse vídeo hoje, mas, gente, as minhas unhas estão uma negação. Eu vou colocar ali pra vocês verem. Tá uma negação. Mas, por que que eu iniciei aqui e já mostrou a minha cara? Porque eu quero compartilhar a minha felicidade que hoje tem muita coisinha nova aqui pra gente usar. Quem assistiu o último vídeo viu que eu tinha comprado várias coisinhas diferentes pras nails care, né? Inclusive a dedeira, querida. A dedeira que você tanto pedia. E vou estar usando hoje aqui com vocês. Então tô bem animada. Esse aqui não foi da última compra, tá? Já tinha aqui, era da minha irmã. E aí eu dei uma roubadinha, né? Pra ser uma coisa diferente. Tô usando a lixa antiga ainda. Mas, enfim, não tem problema, né? É do mesmo jeito e ainda presta. Eu vou estar usando hoje também borra de café. Tô esperando um esfoliante pra unha, próprio pras mãos e pés, tá? E enquanto não chega, eu vou estar usando esse aqui hoje. Borra de café, que vocês amaram. E vou estar usando novamente. E aí, como não faz espuminha, coloquei aqui um sabão líquido aqui dentro, né? Renovei, mas não é desse capim-limão, tá? Só pra fazer aquela limpeza e poder tirar o cafezinho da mão. E aí, então, né? Hoje a gente vai estar cuidando dessas unhas aqui que já estão horrorosas. Fora que a minha unha já cresceu, né? Então tá esse vãozinho aqui, ó. Sem nada de esmalte, né? Então fica feio. Ó esse lado aqui também, ó. Esse que já arrancou foi o tampo aqui, enorme. Tá sem nada aqui. Então assim, vou estar tirando, né? E vou estar deixando só fortalecedor com queratina. Então antes de começarmos, já sabe, né? Já peço que se inscreva no canal pra fazer parte da família. Deixar o seu like se você gosta de nails care. Ativar o sininho pra não perder as notificações. E me segue lá no Instagram, que de vez em quando eu apareço lá pra dar um oi, mostrar um pouco mais da minha vida, além daqui, entendeu? E vocês me acompanharem mais de pertinho. Então bora lá, gente. As etapas vão consistir em, primeiro, na limpeza. E hoje eu vou estar usando esse removedor de esmalte da Beira Alta, com um cheirinho maravilhoso de uva. E essas dedeiras pra poder só colocar aqui. E ele ficar de molinho ali com o removedor, né? E o algodão. E eu não precisar ficar esfregando, né? Aí vai ser outros 500. Depois disso, a gente vai ter o auxílio aqui, ó, do nosso esfoliante caseiro, né? Que nada menos do que borra de café. E uma aguinha aqui pra gente poder estar limpando a nossa mão. E um sabonetezinho líquido, pode ser qualquer um. E depois da etapa de esfoliação, a gente vai estar vindo pra hidratação e proteção da unha, né? A gente vai estar usando essa caneta aqui de hidratação e esse fortalecedor com queratina aqui. Vou estar serrando um pouquinho a unha, tá? Não sei ainda se eu vou permanecer nesse formato ou se eu vou mudar. Enfim, eu vou ver depois que eu tirar o esmalte. Então, como vocês puderam ver, hoje a gente vai estar tendo todas as etapas aqui pra cuidar das nossas unhas. Então, a primeira etapa aqui que eu vou começar vai ser fazendo a remoção dos esmaltes. Eu vou estar tirando logo aqui meus anéis, que aí facilita, né, pra quando for a hora de esfoliar as mãos, né, também. Como é a minha primeira vez usando, assim, me perdoem se eu errar alguma coisa, tá? E eu vou tentar aplicar em todos de uma vez. Não sei se esse tamanho de algodão serve, porque o meu não é aquelas folhinhas de algodão, né, própria pra essas dedeiras. Mas eu acho que é muito, né, gente? Deixa eu ver aqui. Ah não, tá bom até o tamanho, né? Então bora lá. Bem, gente, fiz essa primeira parte aqui, ó. Eu acho que deixando uns 2 minutinhos aqui, eu acho que é o suficiente. É a primeira vez, eu tô testando, né? E aí eu vou dizer pra vocês. Então, vou deixar aqui uns minutinhos. E aí, eu volto. Acabei aqui de passar, acho que passei até uns 5 minutos. Eu fiquei mexendo no celular, e sim, eu consegui mexer no celular com isso aqui. Foi super difícil, mas eu consegui, tá? Agora eu vou tirar, que eu tô ficando agoniada, e vamos ver no que é que deu, né? Vou tirar esse daqui não foi tão por último que nem esse, que esses dois aqui foram os últimos. Vamos ver, dar uma esfregadinha, né? Gente, eu esfreguei muito pouco. Peraí que eu vou tentar sem esfregar. Vamos ver, só, tipo, tirando.
Cadê? Meu Deus, sai muito fácil, gente. Pelo amor de Deus. Só teve, tipo, um negocinho de nada aqui. Minha nossa, é muito prático, cara. Tipo assim, vai muito algodão, né? Mas em compensação, seu esforço é, tipo, zero. Tirar esse aqui. Ah, esse aqui ficou um pouquinho aqui na pontinha, ó. Dá uma esfregadinha. E já era também. Vamos nesse. Nossa. Saiu junto com o negócio aqui. Olha isso, gente. Eu tô besta. Eu tô muito besta. Vou colocar tudo aqui. Depois eu jogo os algodãozinhos fora. Bem, a primeira etapa de remoção de esmalte já foi. Agora a gente vai pra esfoliação. Antes de começar, vou estar só passando uma aguinha aqui, né? Pra poder facilitar aqui na hora de passar o café. Bem, as unhas ficam assim, parecendo que você enfiou a mão no barro. Depois disso, a gente vai estar passando aqui o sabonete líquido. Eu esqueci de pegar a minha escovinha. Vou jogar aqui. E aí, ó, só dá-lhe. Eu segui o conselho aqui de uma seguidora. Ela deu a sugestão de misturar, né, os dois, o café junto com o sabonete líquido. E realmente fica muito bom. Fica até mais fácil de passar, ó. Olha isso! Ficou muito bom! Acho que nem preciso da escovinha. Tem cafezinho aqui atrás, ó. A gente tira. Vou estar empurrando aqui, gente, as cutículas, tá? Pra poder dar aquela boa finalizada. Agora vamos tirar daqui. E aí vou estar aqui enxugando. Só pra gente poder já ir pra outra etapa. Ficou um pouco de café aqui. Mas não tem problema não. Vai saindo aqui com o tempo. Pronto, gente. Parte de esfoliação e limpeza já tá ok. Agora a gente vai pra parte de hidratação e fortalecimento, né? E hoje eu vou estar usando essa caneta, gente. Novinha. Foi da última compra. Ela tem cheirinho de morango. Vou estar até deixando aqui nos cards pra vocês verem essas comprinhas que eu fiz. Também vai estar na descrição do vídeo, tá? O link de todas as coisas da Shopee que eu comprei de unha e que eu super aprovo e que eu tô usando. Inclusive, essa caneta aqui, tá? Vamos ver qual é a dessa caneta. É a primeira vez que eu vou estar usando aqui também, ó. Gente, é maravilhosa, muito prática, cara. Tá subindo o cheirinho aqui de morango? Meu Deus do céu. Olha isso. Não preciso nem de esforço pra poder tirar o negócio, é só ir passando. Muito prática. Vou passar aqui também na unha, né? Ela deu uma ressecadinha depois da acetona. Vi minha unha todinha aqui assim, brilhosa, hidratada. Pronto, vai ficar assim por agora, tá? Eu não vou mudar muito o formato, não. Foi mais pra poder dar uma renovada aqui na beiradinha, né? Pra não ser aquela beiradinha antiga. Eu não sei, gente, explicar. Tipo, essas... é a beiradinha mesmo da unha, entendeu? Eu não vou deixar ela muito antiga. Que ela vai ficando mais, né,
sofrida e tal, e fica mais fácil de lascar. Então, assim, você sempre serrando assim, né, vai ficando as bordinhas mais novinhas, então fica mais resistente. Agora, vamos de fortalecedor com queratina. Esse aqui é da marca Blunt, não sei como pronuncia. Bem, ele é mais grossinho, gente. Eu não lembro da última vez que eu usei ele, acho que eu só usei uma vez, faz muito tempo. Bora lá. E pronto, gente, esse foi o resultado final de hoje, das nail care de hoje. Vou estar mudando o formato da próxima esmaltação, porque eu ainda não sei como é que vai ser a próxima esmaltação. E assim, formato de unha muda muito a personalidade, né, de uma esmaltação, né. Então, como eu ainda não faço ideia o que é que eu vou fazer, vou permanecer assim até o dia que eu for fazer uma esmaltação. Mas é isso, negas, eu amei fazer com esses produtinhos novos, ó. Principalmente essas dedeiras, realmente. Ela é muito prática. O único BO, gente, é que eu acho que vai, tipo, muito algodão e vai mais removedor, né? Só que, tipo assim, tem a questão da praticidade e tal. Eu acho que na próxima vez eu vou, tipo, usar um lado, fazer uma mão por vez. E aí eu uso um lado, né? E aí quando for fazer na outra mão, eu uso o outro lado. E vou usar bastante o removedor de um algodão só, né? Pra não haver estrago, porque aqui eu acho que ainda dava pra usar mais, ó. Mas era a primeira vez usando, e aí eu tiro como aprendizado, né? Espero que vocês tenham gostado do resultado final aqui da Nail Care e os produtinhos novos também. Com certeza vou estar usando mais os produtinhos que eu comprei, tá? Mas é isso, negas. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já vai deixando um joinha se gostou, tá? Se inscrevendo no canal se ainda não se inscreveu, se for nova por aqui. Ativando o sininho pra não perder na dica de nada. E me seguindo nas redes sociais que eu vou estar deixando passar aqui. E também tem aqui embaixo, tá? Não esquece que o link de todos os produtinhos que eu uso, eu deixo separadinho numa pasta pra mim, pra eu sempre ir lá e pegar de novo caso eu queira, entendeu? Esse é da Shopee, inclusive. Tá deixando aqui também na descrição do vídeo, tá? Caso você queira pegar alguma coisa igual aqui que eu tenha, que eu comprei lá da Shopee, aí eu deixo lá, tá? Então é isso. Beijão pra vocês e até a próxima. Tchauzinho.